Olá, amigos do canal, tudo bom com vocês? Bom, gente, no vídeo de hoje eu quero contar para vocês uma história assim engraçada que aconteceu comigo. Eu recebi esses livros aqui de uma maneira muito sem querer. Eu acabei recebendo eles da editora Rocco, mas de uma forma que veio mais ou menos errada, porque eram outros livros que eram para receber. E aí chegaram esses dois títulos aqui para mim: O Urso Rouxinol e A Menina na Torre. Da editora Fábrica 231, é um dos selos da editora Rocco. E aí, quando veio esses livros para mim, eu pensei: nossa, interessante, li aqui, né, a sinopse dos livros, a resenha. E aí falei: interessante, só que o livro não tem muito a ver com o canal, né? Então eu vou ler, claro, porque eu adoro ler, gente. Ler é super importante. Ler é sempre um aprendizado, então aí eu fiquei sabendo da história do livro. Falei: não, vou ler sim. Geralmente eu faço resenhas de livros de arte, de livros que eu uso para estudar, para melhorar nos meus desenhos e tal. Mas aí, gente, eu resolvi fazer esse vídeo para vocês porque eu quis fazer. Porque realmente eu peguei esse livro aqui, O Urso Rouxinol, e eu não conhecia. E aí eu comecei a ler e ele me encantou. Então eu comecei a ler, de repente ele me prendeu. Em 2 dias eu já tinha terminado o livro. Eu li ele super rápido porque eu acabei ficando muito curiosa e eu achei um livro muito lindo, muito interessante. E aí eu corri para ler o segundo, que é esse aqui, A Menina na Torre. E eu acabei descobrindo que ele tem um terceiro, que é dessa escritora Catherine Arden, e é uma trilogia. E eu tô super curiosa agora para ler o terceiro, que já tem em inglês, mas aqui no Brasil ainda não saiu pela editora Rocco ou pela Fábrica 231, mas que eu acredito que vai sair em breve, né? Apesar que esse aqui saiu agora recentemente. Também eu não vou fazer a resenha dos livros, mas são livros, eu só queria indicar para vocês, que gostam de ler, ou até quem não gosta muito de ler, é um livro bem bacana para você aprender a gostar de ler, porque é um livro muito lindo, é uma história de fantasia. Ele foi indicado como o melhor livro de fantasia e ficção científica da Amazon em 2017. Ele é baseado nos contos de fada russo e tem todo passado nessa história na época medieval russa. E conta a história da Vasilisa. Ela consegue ver e falar com os espíritos, os seres mágicos que ela consegue conversar. E é realmente muito interessante. E ele é um livro que é considerado jovem adulto. O que é legal é que nesse primeiro livro conta como ela nasceu, conta e assim conta fases da vida dela até essa fase da adolescência dela, até mais ou menos ela já se tornar uma adolescente, uma jovem. Tem mistério, tem um pouquinho de medo. Eu acho que vale a pena ler. Já A Menina na Torre, eu acho que já é um pouquinho mais forte do que O Urso Rouxinol. Ela já não passa tanto onde ela morava, né? Ela sai dali onde ela morava. Também não vou dar spoiler para vocês. Mas aí ela vai encontrar com os outros irmãos dela, porque ela tem outros irmãos. Então ela vai para Moscou. E aí também acontece várias coisas interessantes. Então, assim, é um livro que, nossa, eu li super rápido, porque eu queria saber o que ia acontecer. E agora eu tô super curiosa para ver a finalização desse livro. Então, quando sair o terceiro, com certeza eu vou adquirir, porque eu quero muito saber, quero muito ver o final. Bom, mas como aqui é um canal de desenho, eu fiz aqui, eu vou mostrar para vocês, vou passar agora o esboço do desenho que eu fiz. Então, eu já vou acelerar. E aí vocês vão ver o esboço do desenho que eu fiz para homenagear essa história aqui, que eu achei muito bonita e que eu gostei muito. Então eu resolvi fazer um desenho que relacionasse aos dois livros, esses dois livros que eu gostei tanto. Então aqui, pessoal, tá o desenho que eu finalizei, que vocês viram aí que eu finalizei, e eu vou deixar para vocês lá no meu blog. Então é só vocês colocarem nas descrições do vídeo aí que tá o blog, eu vou deixar ele em preto e branco para vocês imprimirem, se vocês quiserem. É só copiar e colar a imagem, imprimir, e aí se vocês quiserem colorir.
porque realmente eu amei o livro. E assim, o que eu achei uma das coisas mais bonitas é o amor da Vasilisa pelo cavalo dela, que é o Soloway. Então eu quis fazer essa ilustração dela, do amor dela pelo cavalo dela, que é um cavalo... Ah, vocês têm que ler, né, gente? Mas assim, eu achei muito bonito. Então eu fiz esse desenho assim da interpretação que eu faço dela, dela e do cavalo dela. E aí agora eu vou pintar pra vocês. Mas eu já deixei lá no blog. Então é só vocês abaixarem lá a imagem e vocês imprimam. Então esse aqui é o original. Mas tá vendo aqui, ó? Eu imprimi em folha opaline, 180 gramas. E tá vendo essas partes aqui onde não pegou a impressão? É só a gente completar com a caneta Nankin aqui, que não tem problema. Eu imprimi duas em opaline aqui, que provavelmente a minha filha vai querer pintar também, então eu vou deixar pra ela. E aqui eu imprimi uma em folha papel sulfite mesmo, só pra eu fazer os testes de cores, assim. Porque eu vou começar a pintar com o marcador e vou usar o lápis de cor pra dar uns efeitos. Eu ainda não sei como é que vai ficar, mas aí eu vou acelerando o vídeo aqui pra vocês poderem ver, tá bom? Então aqui eu fiz alguns testes de cor. Eu sei que a Vasilisa gostava bastante de verde, então eu quero a capa dela verde, o cabelo dela era preto. Então aqui o fundo eu quero fazer azul escuro da floresta, porque eu quero fazer de noite. Então eu meio que usei esse papel aqui para testar as cores dos marcadores. Então, pessoal, vou começar aqui a colorir. Eu separei vários tipos de marcadores, então tem do da Copic, tem da Bismarck, tem da Bic, tem da Sinoarte, vai ter aqui os Magic Color. Então tem todos os marcadores que eu tenho, eu vou fazer a mistura toda pra usar aqui. Tô usando uma prancheta de base, tá? Então eu vou começar, eu vou acelerar. Agora, pessoal, que eu já dei aquela base com os marcadores, eu vou pegar o lápis de cor comum mesmo. Eu tô usando aqui os da Faber que eu tenho, que tá nessa caixinha. E vou começar a reforçar alguns tons onde eu quero que fique mais escuro. Só pra dar uma sombra, uma luz e sombra mais aqui no desenho. Tá? Vou escurecer um pouco aqui atrás da floresta. Vou deixar um pouco mais definidas as cores. Então agora eu vou usar os lápis de cor. E agora, pessoal, eu vou terminar e vou finalizar com as canetas brancas, a gel branca e as Poscas, que eu tenho aqui uma bem com a ponta bem mais fininha e uma com a ponta mais grossinha. Então eu vou usar as Poscas aqui e a caneta gel para finalizar os efeitos. E vou fazer uns efeitos de neve aqui, porque era na época de neve, no inverno que tinha lá na Rússia. Então eu vou pôr bastante neve aqui. Bom, pessoal, então é isso. Primeiramente, quero agradecer a Editora Rocco por ter mandado os livros para mim. Eu adorei a ilustração, espero que vocês tenham gostado. Se vocês fizerem essa ilustração, imprimir e fizer, posta lá no Instagram e coloca @ Camila Cabral pra eu ver, tá bom, pessoal? E se vocês leram o livro, deixa aí nos comentários o que vocês acharam do livro, pra gente falar sobre ele, porque ele é muito lindo e eu adorei.
Se vocês gostaram do vídeo, dê um like para ajudar o canal a crescer. Se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!